Estou aqui, junto à costa do Panamá, onde acabámos de recuperar o que pensamos ser o caixão do lendário explorador Sir Francis Drake, que foi sepultado no mar há mais de 400 anos. Tem certeza de que quer profanar os restos mortais do seu antepassado? Dito assim, até parece obsceno. Pensava que não acreditava em mim. Bem, eu fiz a minha pesquisa e, pelos vistos, Francis Drake não tinha filhos. Bem, a história pode estar errada, sabe? Por exemplo, não se pode profanar um caixão vazio. Mas que diabo? Que esperto. O que é? Mostre lá. Não, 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 nem pensar. Só falamos no caixão, mais nada. Espera aí, se o meu programa não tivesse financiado ei, esta expedição, ei, ei, a mina então... já tem a sua história. Olhe, Sr. Drake, você assinou um contrato. Eu tenho o direito bom, bom, de ver bom, tudo não se o que se esqueça do que ia dizer. Sally, temos problemas, despacha-te. Ok, ok. O que é que se passa? Piratas. Piratas? Sim, são dos modernos. E não fazem prisioneiros. Pelo menos masculinos. Espera, do que é que está a falar? Não devíamos chamar as autoridades ou algo assim? Seria uma excelente ideia, mas não temos propriamente licença para estar aqui. O quê? Pois, e a menos que queira acabar numa prisão no Panamá, temos de ser nós a tratar disto. E o que é pior? É óbvio que nunca esteve numa prisão panamiana. Sabe usar esta coisa? Sim, é como uma câmara, é só apontar e disparar. Linda menina. Vamos a isto. Como é que nos encontraram aqui? Ah, têm andado a seguir-me há semanas. Achei que os tinha despistado. Afinal, o que fizeste para os evitar? É uma longa história. Estes tipos não gostam muito de ti, pois não? Menos conversa, mais tiros! Despacha-te, Sally. Nem penses nisso. Ei!
Putão, Sully, onde estás? Ok, isso não é bom. O que é aquilo? Muito bem, Sully! Quero-me parecer que não vou recuperar a minha calção. Chegaram os reportes. Oh, graças a Deus. Vai explodir! Temos de saltar! Sim! Vou esperar! O que está a fazer? Ok! Vá lá! Salte! Estou aí! Não vos posso deixar sozinhos por um minuto que seja. Eu tinha tudo sob controle até que fizeram explodir o barco. Está bem? Não é nada que antes de terapia não resolvam. Vejam só quem ela é. A bonita e talentosa Helena Fischer. Vou ter de filmar esses elogios. Na verdade, gosto mais de atuar nos bastidores. Victor Sullivan. Oh. Por amor de Deus. E que tal saíssemos daqui antes de darmos ainda mais nas vistas? Então? Um pequeno presente do Sir Francis. Com quem então encontraste o caixão? Espera um pouco, isto é aquilo que eu estou a pensar. O diário perdido do Drake. Ele forjou a sua morte, tal como eu tinha dito, Sully. Devia estar a tramar algo em grande. Pois, mas é melhor isso ficar só entre nós. Agradeço o empréstimo, Sr. Drake. Drake ganha o direito de ver esse diário quando aterrarmos. Repara bem, quando Drake partiu para o Pacífico, apanhou a Armada Espanhola completamente de surpresa. Capturou os seus navios e levou todos os seus mapas, cartas e diários e registou tudo neste diário. Ah, então mas, isto... quando ele voltou à Inglaterra, a Rainha Isabel confiscou todos os seus mapas e diários, incluindo este, e fez toda a sua tripulação jurar silêncio. Sim, então isto... É que o Drake descobriu uma coisa naquela viagem, Sully. Uma coisa tão secreta e tão valiosa que não podia vir a público. Ok, Nate. Agora faz-te conta que essa história toda não me interessa nada e vai direito ao assunto. Pode ser. Estou a ver que só estás interessado no clímax. Deves ser um sucesso com as mulheres. Nunca tive reclamações. Muito bem. Vou direto ao que interessa. Só para ti. O grande Eldorado. Ele estava mesmo a tramar algo em grande. Diz mais alguma coisa? Ah, agora já te interessa, não é? Sim. Bem, infelizmente não. A última página foi arrancada. Estou a dizer-te, Sully. É desta. É mesmo desta. Sim. Só que... temos um pequeno problema. Sim, foi isso mesmo que eu disse. Explodiu. Afundou-se. Não, é para isso que servem os seguros, não é? Ah. Ah, não, a câmara. Não, a câmara está ótima. Não te preocupes com a câmara. Ela está como nova. Sully, a rapariga desenrasca-se. Devias tê-la visto? Pois. Então vai lá dizer-lhe que acabámos de descobrir a cidade de ouro perdida e talvez o seu produtor consiga meter a notícia no telejornal. Oh, por favor. Nate, confias em mim? Mais ou menos. Ótimo. Vamos ter todos os ladrões do mundo a tentarem chegar primeiro que nós a este tesouro, se não alargarmos aqui, agora mesmo. És um verdadeiro cavalheiro, Sully. Eu sei. Não se faz. Mas isso passa. Não, eu não... não quero saber se já não temos orçamento. Já percebeste que esta poderá ser a maior notícia do ano? Olha lá. Não, não confio neles, ok? Por isso é que temos de ser rápidos. Arranja-me os operadores de câmara e eu prometo que... Oh. Também... É!
Já devia estar à espera desta. Espera aí. Espera, rapaz. Já não sou tão novo como dantes. Mas não foste velho demais para aquela empregada de bar em Lima. Isso foi diferente. Mas tenho de admitir, foi igualmente desgastante. Bem, aguenta-te aí, velhote. Estamos quase a chegar. Sabes, isto lembra-me. Alguma vez te contei sobre aquela vez em que vendi um santo falso do século XVI ao Pablo Escobar? Ah, foi uma jogada arriscada, mas quando ele deu por isso, eu já estava... Nate, estás a ouvir-me ou não? Preso em cada palavra. Para que gastar o meu latim? Achas mesmo que o Francis Drake veio até tão longe, hein? Estamos muito longe da Inglaterra. Então? Não percebo. Segundo isto, estamos no sítio certo. Não deves estar ali, disse bem. Deixa ver. Não, é aqui mesmo. Não há nada aqui, Nate. Outro maldito beco sem saída. Calma, Sally. Vá, relaxa. Vamos dar uma vista de olhos. Oh, meu... Isto é como tentar encontrar uma noiva num bordel. Ah, bom. Assim está bem. Achas que isto será Inca? Não, é mais antigo do que isso. Deve ter para aí mais uns 2000 anos. Descobriste alguma coisa? Até agora não. Tem cuidado aí em cima. Bom trabalho, miúdo. Precisamos das lanternas. Vou, vou! Lugar tão caloroso e acolhedor, hein? Não é exatamente o que esperavas, pois não? Pois. Onde está o raio do ouro? Este lugar já foi limpo há séculos. O raio do pirata inglês? Não, não foi o Drake. Olha para isto. Parece que os espanhóis chegaram cá antes dele. O que te deu, Sully? Nate, não anda à procura de um miserável pedaço de latão. Eu estou enterrado em dívidas. Eu estava mesmo a contar com isto. Deixa-me adivinhar, demasiadas contas nos bares em Lima. Isso e... Bem, alguns maus negócios. Pois, sempre te avisei para te afastares das más companhias. E das meninas bonitas. Ah, é? Olha quem fala. O que queres dizer com isso? A jornalista? Vi bem que lhe estavas a fazer olhinhos. A Helena? Achas? Deixei de ter qualquer hipótese com ela assim que a abandonámos naquela doca.
No amor e na guerra vale tudo, miúdo. Então e se não os conseguirmos distinguir? Nesse caso, estás metido em sarilhos. Já viste o lixo que os espanhóis deixaram para trás? Cuidado, Nate. Olha que é muito alto. Estás a brincar? Temos de descobrir uma forma de passar para o outro lado. Deixa estar, eu faço isso. Eu mantenho-a aberta. Vê se consegues bloquear do outro lado. Ok, podes largar. Isto deve aguentar. Despacha-te, Sully! Foi por um triz. Esperemos que este sítio tenha uma porta das traseiras. Sabes, isto parece familiar. Acho que há alguma coisa sobre isto no diário do Drake. Pois, cá está. Parece que isto é uma espécie de lamparina ou braseira. Vê se consegues acendê-la. Com que então? Depois de todas as reclamações sobre o charuto, agora até dá jeito, não é? Lindo! Lindo! E agora? Nate? Há 30 anos talvez tivesse sido capaz de descer isso. Oh, não! Toca a andar. Ah, o que foi agora? O que achas disto tudo? Espera, eu conheço estes símbolos. Está a acontecer algo. A ordem destes símbolos tem alguma importância. Ah!
Muito fundo. Sim, parece que há uma escada talhada no lado. Espera aqui que eu vou ver. Tudo bem. Tem cuidado. Ei, tem cuidado aí embaixo. Oh, bolas! Ok, se está melhor. Ah, não me digas que vais nadar disso. Já nadei em sítios piores. Estou mesmo molhado. Consegui! Estou do outro lado! Consegues abrir isto? Boa! Eu fico com este. Isto parece seguro. Consegui! Estou bem! Agora parece que estamos a chegar a algum lado. Depois daquilo, espero que sim. Que cena! O templo foi construído à volta disto. À volta do quê? De uma estátua. De uma estátua de ouro. Uma enorme estátua de ouro. E olha aqui. Estas pessoas estão a venerar esta maldita coisa. Pelo menos, acho que são pessoas. Mas é claro. El Dourado. O Homem Dourado. Sully, não era uma cidade de ouro. Era isto. Era um ídolo de ouro. Bem, consegues imaginar quanto é que valerá agora? Olha para isto. Rastros. Aposto que os espanhóis a arrastaram em cima de troncos. Chegamos 4 séculos atrasados à festa. Então não temos pistas. Pois, parece que não. Filhos da mãe. A não ser... A não ser o quê? Que sigamos os rastros. Ah, pararam aqui. Pois, parece que a parede traseira do templo explodiu. Pois,
Os espanhóis devem ter construído um atalho para levar o tesouro daqui. Boa. Foi agora. Espera, Sally, ouves aquilo? Ora, isto é uma coisa que não se vê todos os dias. Meu Deus! Deve ter subido o rio na época das cheias e ficou encalhado. Então, vamos lá ver? Não, espera, espera. Há alguma coisa que não bate certo. O quê? Até parece que nunca viste um submarino alemão numa da selva. Não, estou a falar a sério, Nate. Pronto, está bem. Tu ficas aqui. Eu vou dar uma vista de olhos. E chamo-te se encontrar nazis. Hã? Sim, pois. Faz isso mesmo. Oh, espera, espera, espera. Guarda-me isto, está bem? Ok. Vai ter de ser da maneira mais difícil. Que vais ter de trepar por aqueles penhascos para entrares no submarino. Ei, cuidado aí em cima! É uma queda enorme! Conseguir cair mesmo em cima do submarino daí.